Meteorológico de Santa Catarina confirma que 82 cidades foram afetadas pelas chuvas e 6 mil residências foram prejudicadas pelas cheias em Santa Catarina. O último relatório apontou prejuízo em 73 cidades catarinenses. Armazém com 40 toneladas de fertilizantes pega fogo e fumaça tóxica atinge pelo menos 6 bairros de São Francisco do Sul. O incêndio começou por volta das 11 horas da noite de ontem, às margens da BR-280, e moradores precisaram deixar as casas para evitar intoxicação. Carro cai da ponte do Rio Camboriú na BR-101, em Balneário Camboriú. Dois ocupantes do veículo saíram ilesos do acidente. Bombeiros que atenderam a ocorrência encontraram garrafas de cerveja no interior do carro importado, no momento da retirada do veículo de dentro da água. Tráfico de bebês é investigado em Camboriú. Os casos são históricos no município e aos poucos são desvendados pelas autoridades da cidade. No último caso registrado em Camboriú, o delegado não tem dúvidas de que o bebê foi mesmo alvo de negociação. O casal teria pago R$ 2.000 na entrega da criança em Matinhos, no litoral paranaense. Navegantes repassa R$ 180.000 para o Hospital Pequeno Anjo. Os valores vão ser divididos em 6 parcelas de R$ 30.000. Primeira Conferência Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente é realizada em Itajaí. O evento foi ontem na Secretaria de Educação. E a Escola Municipal de Itajaí une pais, professores e alunos através de um blog. É o parceiro da alfabetização da Alvelino Werner, que é atualizado semanalmente e virou uma ponte entre a família e a escola. E você vai ver ainda hoje as informações da previsão do tempo, os comentários de Joaquim Lacerda e os destaques do esporte com Sérgio Mota. Jogador do Marcílio Dias pede a namorada em casamento ao vivo no programa Esporte News aqui da TV MCA. Você vai rever este momento e tudo o que está rolando no mundo esportivo a partir de agora. Boa tarde, quarta-feira, 25 de setembro. O MCA Notícias já está no ar. A Defesa Civil de Santa Catarina confirmou no fim da tarde de ontem que 82 cidades foram afetadas pelas chuvas do fim de semana. O relatório ainda apontou que cerca de 29 mil pessoas e 6 mil residências foram prejudicadas pelas cheias, sendo a maioria no Vale do Itajaí. Apesar da chuva ter parado, ainda permanece o alerta para inundações. Ainda de acordo com a Defesa Civil do Estado, mais de 14 mil pessoas estão desabrigadas e mais de 3 mil desalojadas. Em Itajaí, o abrigo do bairro Cordeiros foi desativado na manhã de ontem. As mais de 200 pessoas que estiveram por 2 noites no local retornaram para suas casas. A orientação é que os moradores fiquem atentos a novos picos de maré. E em caso de qualquer emergência, acionem a Defesa Civil pelo telefone 199. E a Prefeitura de Navegantes oficializou o repasse de recursos para o custeio do Hospital Pequeno Anjo, administrado pela Fundação Univale. O valor é de R$ 180.000, que vão ser parcelados em 6 vezes. As dificuldades financeiras anunciadas no início do ano pela Univale para manter o hospital que atende crianças começam a ser sanadas. Um convênio entre Navegantes, que integra a ANFRE, vai passar R$ 30.000 por mês durante um semestre, um total de R$ 180.000. É mais um apoio que nós pretendíamos e o que o prefeito e a administração municipal de Navegantes e a Câmara reconheceu a necessidade que nós tínhamos desse apoio micro-regional. A ANFRE se comprometeu nas nossas reuniões com o secretário de Estado da Saúde, com o governador do Estado, com os municípios, né, inclusive em Itajaí também e aqui em Navegantes, que a ANFRE comporia um pool de municípios com apoio de R$ 130.000 mês. E o município de Navegantes, então, assinamos hoje o primeiro convênio e já saímos com a primeira ordem de pagamento do crédito da importância do primeiro mês de convênio. O que nós só temos a agradecer ao município de Navegantes. O anúncio reuniu representantes do município e da Fundação Univale na prefeitura. De acordo com a administração, a transferência destes recursos não vão interferir no orçamento do município. 10,49% dos atendimentos são destinados a pessoas de Navegantes, motivo do investimento. Nós temos esse compromisso com o Pequeno Anjo, compromisso assumido na reunião da ANFRE, e nós estamos concretizando. E esperamos que os demais municípios também o façam,
por sabermos da importância que o Pequeno Anjo tem para toda a nossa região. Queremos o Pequeno Anjo cada vez mais forte, cada vez mais atendendo as crianças da nossa região, porque isso é muito importante para todas as nossas famílias. Além de Itajaí Navegantes, outros municípios aguardam a aprovação do Legislativo para sinalizar o apoio. São eles Camboriú, Ilhota e Balneário Piçarras. A gente vai para um rápido intervalo e na sequência voltamos com o Sport News, que hoje destaca o pedido de casamento feito ao vivo por um jogador do Marcílio Dias para a namorada ontem aqui na TV MCA. E ainda no próximo bloco, Conferência do Meio Ambiente reúne crianças e adolescentes em Itajaí. É um instante só e nós já voltamos. Música.